Bom dia, pessoal. Dá bom dia, mãe. Dá bom dia, pessoal. Bom dia, Thiago. Oh, meu Deus do céu. O Guti. O Guti. Guti Morango. É, Guti de Morango. Tá começando mais um vídeo aqui pro canal. E pra você que caiu aqui de paraquedas, seja muito bem-vindo a mais um vídeo, tá? Deixe o seu like, compartilha, comenta. E no vídeo de hoje, gente, vai ser um vlog normal do meu dia, né? Vou fazer compra também do mês e também pagar a conta ali. Acorda, mamãe. Vou também botar lavando ali uma roupinha branca que eu botei de molho, né? Então é isso aí, gente. Não quero muito enrolar, não quero muita falação aqui, né? Então bora começar. Então, tem essa roupinha aqui pra lavar, né? Vou botar ali na máquina, enquanto eu vou me arrumar e pagar a conta primeiro. Meus amores, eu coloquei aqui no mais rápido, né, 25 minutos, porque como vocês viram, eu já dei uma esfregadinha em alguns lugares aonde tava meio sujinho, que a máquina não ia, né, tirar, não ia limpar, né. Aí eu fui, coloquei rapidinho ali, só pra dar uma lavadinha, uma enxaguadinha. E também eu não coloco mais amaciante aqui, porque ele tá muito ralo, né. E aí cai tudo aqui, então desperdiça isso aqui. Então eu coloco mais no varal com spray lá, né? Então é isso aí. Agora eu vou estar me arrumando. Então, meus amores, já estou pronto para colocar o chinelo ali. E o biriquitinho também tá arrumado, tá muito frio, né, mamãe? É verdade? Tá muito frio, né? E então, gente, eu vou estar indo pagar a conta. Só que aí eu não vou estar mostrando pra vocês, não, porque primeiro eu tenho vergonha de estar com o celular na mão, assim, gravando, né, as pessoas. E também porque também lá eu vi que tem câmera, né, então eu fico meio com vergonha de estar gravando, tá? Então eu vou lá e depois
Aí ele tá muito gostoso, meu Deus do céu. Então eu vou ali pagar a conta e já volto pra gente ir lá no mercado fazer. Suco. Fazer compra, mãe. Compra. Fazer compra. Então daqui a pouco eu volto. Pronto, já paguei a conta. Agora eu tô mãe indo ali no mercado fazer compra, né, filho? Meu pirulito. Tu põe um pirulito? É, estamos indo andando porque vamos vir de Uber, né? Porque eu tô indo sozinha fazer compra com o Eric, então ele não tem como trazer pra minha compra, né? Aí eu vou vir de carro, tá? Então assim que eu chegar lá, mostro pra vocês algumas coisinhas, porque meu telefone carrega muito rápido, né? Então é isso aí. Tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed. And then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy. And I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's no... Então, minha gente, já arrumei aqui na mesa. E dessa vez, nossa, eu digo assim, parece que eu comprei mais coisa, né? Porque quase não deu aqui em cima da mesa. Mas então, vou mostrar pra vocês aqui a compra desse mês, né? Então, eu comprei aqui um pacote de papel higiênico. Um só, né? Porque tava muito caro. Sempre tô comprando esse aqui, esponja. Porque sempre tá ficando desgastando muito rápido, né? Então, tô comprando de 2 em 2 meses, às vezes. Ou de um em um mês, né? Vai depender. E aqui também comprei comprei seis... sabonete. Isso aqui é muito cheiroso, gente. Nossa, eu amei. Comprei... Ai, qual é o nome disso aqui, gente? Ai, meu Deus do céu, veneno. Comprei 6 detergente. Esse aqui em barra, eu não sei se é bom, né? Mas aí eu comprei 6, tá mais barato. Comprei também aqui, gente, papel alumínio, né? Folha de alumínio. Pra colocar ali no fogão. Quando faço fritura, né, e fica caindo assim um monte de fritura lá, então eu prefiro botar isso aqui e aí depois só tirar. Comprei dessa vez também aqui, ó, saco de lixo, que tá acabando aqui, aí já tô repondo. Comprei azul porque tava mais barato e vindo pra cá também comprei desinfetante pinho-sol desse aqui de limão, porque é muito cheiroso. A Solam, né, Bombril, e comprei 2. E aqui comprei 4 pacotinhos de macarrão. Eu gosto muito dessas bolinhas aqui. E também comprei 4 pacotinhos de feijão, porque tava R$4,99. Comprei um só. Tava R$6 dessa vez. Tristeza, minha gente. Comprei aqui esse pacotão de 5 kg de arroz. Nunca vi dessa marca, mas eu comprei porque me encantou. Né, essa embalagem aqui, né, com ovinho e tal. Ai, que delícia, mas enfim. Aí também comprei açúcar, 3 pacotinhos de pó de café. Voltei também a comprar de novo esse aqui, rosquinha de banana com canela. E esse negocinho aqui, gente, de tempero, tipo sazon, eu gostei, tá? Então tava 2 e pouco, o outro tava R$6 do sazon, misericórdia. Aí eu comprei 2 desse aqui porque não tinha de carne, né? Comprei também 6 miojos.
né? Esse aqui eu como quando tô com preguiça de fazer comida, né? Então aí eu como isso aqui, tá? Não é sempre. Então isso aqui, né, é um quebra-galho. Comprei aqui 5 caixinhas de leite, 2 caixinhas de suco, 3 garrafinhas, né, de óleo. Aí vindo pra cá, né, pra não esquecer de nada, massa de chocolate. E aqui comprei 2 e comprei 1 de leite condensado. Comprei também aqui pipoca. Gente, eu olhei isso aqui, eu queria muito comprar. Qual o nome? Gente, esqueci o nome. Tapioca granulada. Mas estava R$ 9, gente, R$ 9. Quase infartei. Aí, comprei também 1 quilo de farinha de trigo. Comprei 2 pacotinhos. Esse aqui tava R$3,99. Milagre também, né? Que a promoção é hoje. Só vai até amanhã a promoção. Comprei aqui esse... Nossa, gente, que é muito gostoso, véi. Eu de manga não sou muito fã, não. Mas eu comprei porque é bonitinho, né? Meu filho também gosta de morango. Então, tipo assim... Eu comprei outro dia de chocolate e é muito gostoso. Aí esse aqui também é muito bom. Parece ser bom, né? Vamos lá. Aí aqui, gente, também comprei, ó, café solúvel em pó. Pra quê? Porque eu vou fazer um bolo. Vou fazer um bolo. E aí o recheio eu vou fazer de café solúvel, tá? E quando for fazer o bolo, eu mostro pra vocês, tá? Como eu faço o recheio de café solúvel. E aqui também manteiga. Manteiga e margarina aqui, ó. Margarina. Porque fala que manteiga e margarina é diferente, então isso aqui é margarina. Comprei 1 quilo de sal, comprei 2 caixinhas de creme de leite, comprei 2 caixinhas, creme de leite e leite condensado. Comprei 4 aqui molho de tomate, comprei aqui um pacotinho de papel toalha, uma caixinha de bombom pra minha sobrinha que ela fez aniversário, eu falei que ia dar pra ela, mas esqueci. Batata palha e aqui, gente, tava R$13,99. 1 quilo de filezinho de frango. Aí aqui eu comprei 2. Aqui também eu comprei... Aqui também eu comprei salsicha. Comprei 2 bandejinhas. Comprei também esse aqui. Que tava barato, né, gente? Tava R$13. Esse daqui. Eu comprei um de... Ó, tá de tirinha. E esse aqui. Gente, eu amo esse aqui. Caraca. Não tem pouco no como. Comprei também 10 hamburguinhos. Carré, linguiça e moela e linguiça de novo. Essa linguiça aqui é aquela de churrasco, né? Mas enfim, são diferentes, né? Então, só a compra do mês foi essa daqui. Como eu falei pra vocês, não comprei algumas coisas porque já tinha aqui em casa. Gente, essa compra aqui desse mês deu 496, mais ou menos por aí. Ai, quase infartei. Mas tipo assim... Foi, é o que deu, sim, né, essa compra do mês. Então agora eu vou estar colocando aquela roupa ali no varal, né, que eu lavei. E, gente, eu tô muito cansada, sério mesmo, eu tô caindo de sono. E eu tô quase indo dormir e terminando esse vídeo, tá? Porque eu tô com muito sono. Mas é isso aí, vou ver o que eu faço depois, tá bom? Então vem comigo.
Então, pessoal, eu já... Ai, peraí, véi. Então, pessoal, eu já guardei aqui as compras, né? E... Pausa, gente. Então, como tava falando... Mãe, peraí, fala sério. Eu guardei as compras, né? E tipo assim, eu não comprei iogurte, essas coisas assim, porque essa semana eu comprei pro meu filho, eu fui lá... Eu comprei pro meu filho iogurte, um negocinho pra ele comer, né? Mais biscoito e tal. Então aí eu até mostrei lá no Instagram. Até mostrei lá no Instagram em tempo real. Porque eu tô mais presente lá do que aqui no YouTube, né? Então, eu agora, eu tô muito cansada. Não parece, né? Porque o vídeo foi corrido e tal. Mas, gente, já são 6 horas da noite. Eu tô aqui caindo de sono, preciso dormir. Porque daqui a pouco tem culto, né? E eu tenho que ir pra igreja. Eu, tipo assim, eu vou terminar esse vídeo por aqui, porque eu vou dormir um pouquinho, tá? E quando chegar do culto, eu vou editar esse vídeo pra estar postando pra vocês, tá bom? Então, eu espero muito que vocês tenham gostado. E não bota aqui, senão vai dar direito autorais aqui no telefone, pelo amor de Deus. Então, eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. E vou fazer o bolo, tá, gente? Eu vou fazer o bolo de normal mesmo, aquele programa de massa pronta, com recheio de café. Tá bom? Então, bota a pausa aqui, mãe. Bota um negócio aqui no meu vídeo aqui, em nome de Jesus. Ai, é isso aí, gente. Fique com Deus. E até os próximos vídeos. Dá tchau, da Erika, em nome de Jesus. Tchau! Ai, meu Deus. Tchau.